Shalom, graça e paz. Eu sou o pastor Jefferson Anderson e seja bem-vindo a mais uma oração. Eu quero estar orando, apresentando a sua vida a Deus. Você que está precisando de uma ajuda urgente, você que precisa do manifesto, do milagre de Deus em sua vida, você que está passando por problemas e só um milagre para te livrar deste problema, eu vou estar orando pela sua vida, eu vou apresentar a sua vida a Deus e Deus vai estar passando sobre a tua vida e no poder e autoridade do nome santo e poderoso do Senhor Jesus, você vai receber a ajuda que você está precisando. Deus vai te ajudar. Deus vai mudar a sua vida e a sua história. Deus vai tirar tudo que está atrapalhando você, tudo que está amarrando a sua vida, tudo que está te perturbando, tudo que está te assolando, vai sair no poder do Senhor Jesus. Deus vai te visitar, a sua vida vai mudar. Você pode ter certeza disso, que você vai dar o seu testemunho. Você vai receber aquilo que você deseja de Deus. Deus, ele vai te dar o seu socorro que você está precisando em sua vida. Mas antes de nós fazermos esta oração, eu quero estar lendo a palavra de Deus para sua meditação, que se encontra em Salmos 77, no versículo de número 14, que o salmista diz assim: Tu és o Deus que fazes maravilhas, Tu fizeste notório a Tua força entre os povos. Amém e amém. Deus é quem faz as maravilhas em nossas vidas. Deus é quem faz o milagre sobre as nossas vidas. Quando nós oramos, quando nós apresentamos as nossas vidas, as nossas dificuldades e colocamos e confiamos na mão de Deus, Deus, ele faz notório entre os povos. Deus, ele faz um milagre sobre as nossas vidas. Quando nós servimos, quando nós acreditamos em Deus, Deus, ele trabalha poderosamente em nosso favor. Deus, ele ouve o que você pede para ele. Deus, ele visita aqueles que estão necessitados, aqueles que estão aflitos, aqueles que estão sofrendo, precisando de uma resposta dele. Deus, ele vai te responder. Deus, ele vai te visitar. Deus, ele vai te livrar de todo o mal que está sobre a tua vida. A sua história vai mudar. O seu legado aqui nesta terra vai mudar. A sua família vai ser visitada por Deus. O seu corpo vai ser visitado por Deus nesta oração. Deus vai passar sobre você e trazer tranquilidade em nome do Senhor Jesus. Tudo que te perturba, tudo que está atrapalhando a sua vida, vai sair, porque Deus vai te ajudar, Deus vai te livrar em nome do Senhor Jesus. Deixe aqui nos comentários o seu pedido de oração. Se você não
é inscrito aqui do canal, se inscreva, ative o sino de notificações para você não perder nenhuma oração. Deixe também o seu gostei para nos ajudar aqui no YouTube. Se você puder, feche os teus olhos, coloque as mãos sobre o teu coração e fique em concordância comigo. Soberano Deus, Pai eterno, Criador dos céus e da terra, eu, juntamente com esta pessoa, entramos, Deus, em tua santíssima presença. Esta pessoa, Deus, que te busca, esta pessoa, Pai, que te clama, esta pessoa, Deus, que precisa de ajuda em sua vida, esta pessoa, Pai, que precisa de um milagre, esta pessoa, Deus, que não sabe mais o que fazer, e esta pessoa precisa de uma resposta urgente em sua vida. Pai, que o Senhor vá passando com teu poder sobre a vida deste homem, sobre a vida desta mulher, que o Senhor, Deus, vai dando resposta, que o Senhor, Pai, vai visitando a família, que o Senhor visita, Deus, a casa, que o Senhor vá passando, Pai, sobre esta família, tirando todo impedimento, todo mal da vida desta família, em nome do Senhor Jesus. Pai, que o Senhor vai colocando a vida desta pessoa em ordem, a necessidade que esta pessoa está tendo, que o Senhor visita neste instante, neste momento, Pai. Que o Senhor, Deus, vai dando libertação para quem precisa, que o Senhor vai tirando, Deus, todo mal que está assolando a vida desta pessoa, que o Senhor livre, Pai, do vício, que o Senhor, Deus, tire, Pai, do vício, em nome do Senhor Jesus. Pai, que o Senhor, Deus, passe sobre a família que está sendo assolada nas finanças, que o Senhor, Deus, vai fazendo milagre sobre as finanças, que o Senhor, Deus, vai dando, Pai, condições para esta família, tirando, Pai, tudo que está atrapalhando as finanças, entrando, Deus, com um milagre financeiro sobre a vida desta pessoa que te clama, que te busca neste momento, nesta oração. Pai, que o Senhor, Deus, vai passando com teu poder, vai visitando, Pai, a vida desta pessoa, que as portas se fecharam para ela, tudo está sendo fechado, tudo está sendo segurado. Esta pessoa não sabe mais o que fazer, esta pessoa, Deus, não sabe mais, Deus, para onde ir e de quem pedir ajuda. Pai, que o Senhor vai visitando a causa, que o Senhor vai visitando, Pai, a vida, que o Senhor vai quebrando os grilhões, Pai, que o Senhor vai abrindo as portas na vida desta pessoa, em nome do Senhor Jesus. Que o Senhor, Deus, vai fazendo o teu milagre para esta pessoa que está doente, esta pessoa, Deus, que está acamada, esta pessoa, Deus, que o médico já desenganou, que o Senhor, Pai, em nome do Senhor Jesus, teu milagre passe, Pai, repreenda toda a doença, toda a enfermidade, tudo que está assolando a vida desta pessoa, sai, vai embora agora, em nome do Senhor Jesus. Todo mal vai saindo, vai caindo por terra, toda dor eu repreendo agora. Você que está sendo assolado com dores na cabeça, dores na barriga, dores na perna, em qualquer área do seu corpo, eu repreendo agora toda dor. Sai todo mal, sai toda doença, enfermidade, vai caindo por terra agora, em nome do Senhor
Jesus. Pai, que o Senhor visita, Deus, a cada pedido de oração, a cada pessoa aqui nos comentários, que o Senhor Deus vai entrando com a solução, que o Senhor Deus vai solucionando o problema desta pessoa que te clama por ajuda aqui nos comentários, que o Senhor visita as finanças, a família, os filhos, que o Senhor visita o esposo, a esposa, que o Senhor, Pai, visita, Deus, o casamento, que o Senhor, Deus, vai entrando com teu poder, vai entrando, Pai, com autoridade na vida desta pessoa, movendo tudo que segura, tudo que atrapalha, tudo que está, Deus, amarrando a vida desta pessoa. Que o Senhor faça o teu milagre, que o Senhor, Deus, mova o teu poder, que o Senhor, Deus, permita com que esta pessoa dê o testemunho para exaltar o seu nome, que o Senhor, Deus, vai entrando com a providência, que o Senhor, Pai, vai trabalhando em favor desta pessoa aqui nos comentários, em nome do Senhor Jesus. Pai, que o Senhor faça a restauração completa, que o Senhor Deus traga alegria de volta, traga o sono de volta, que esta pessoa, Deus, consiga dormir, consiga descansar, que esta pessoa, Deus, tenha paz interior, que esta pessoa, Deus, sinta alegria da vida de viver aqui nesta terra, em nome do Senhor Jesus. É isto que nós te pedimos e já te agradecemos. Amém e amém. Receba o poder de Deus em sua vida. Receba o poder de Deus em tua casa, em tua vida, no seu casamento. Receba o poder de Deus nas suas finanças. Deus, Ele vai te ajudar. Deus, Ele vai te dar a resposta urgente que você está precisando em sua vida. Confie, acredite, Deus vai trabalhar poderosamente em seu favor, em nome do Senhor Jesus. Deixe aqui nos comentários o seu testemunho, se inscreva aqui no canal. Até a próxima oração. Deus te abençoe.